Se você quiser conhecer todo o nosso repertório, é só clicar na aba Playlists dentro do nosso canal. Lá você vai encontrar todos os playbacks e partituras em vídeo exclusivos para membros, divididos por estilos e instrumento. Agora, se você já está decidido em se tornar membro do nosso canal e ter acesso aos melhores playbacks e partituras em vídeo do YouTube, é só clicar em Seja Membro em qualquer lugar do canal. Lá, você vai ser direcionado à página de cadastro e logo após já vai usufruir de tudo o que há de melhor em termos de playbacks e partituras em vídeo. Agora, mesmo com tudo isso, se você ficou com dúvida com alguma coisa em relação à membresia, é só clicar em qualquer um dos nossos vídeos, qualquer. Se você clicar em qualquer um dos nossos vídeos e descer a descrição, você vai encontrar o link Fale Conosco Agora. Clique lá e nós te atenderemos da melhor forma possível para que você possa fazer parte do maior e melhor canal de partituras em vídeo da internet.